Boa noite, igreja, graça e paz. Amém. Antes da gente começar, gostaria que vocês pegassem seu celular e entrassem na Bibi Assis e compartilhassem o nosso culto para que as pessoas que não puderam estar aqui hoje possam assistir esse momento especial lá na nossa casa deles mesmo, né? Então vamos lá compartilhar e mandar nosso louvor para bem longe, né? Para as pessoas também louvar o Senhor. Que bom que vocês estão aqui hoje. Que Deus possa te trazer uma bênção especial e que o seu coração possa sair daqui alegre através da música, através das encenações que serão feitas aqui. Se você está aqui hoje é porque o Senhor te trouxe aqui. Então, que você seja abençoado. Vamos ficar de pé, irmãos, vamos falar com Deus, vamos pedir orientação para que esse culto seja maravilhoso, que você saia daqui com o coração bem alegre. Obrigada, Senhor, por estar na sua casa mais uma vez, obrigada porque o Senhor cuidou de cada um de nós e obrigada porque o Senhor nos permitiu estar aqui hoje, Senhor. Cada pessoa aqui, Senhor, foi aquela que o Senhor trouxe, que o Senhor tocou no coração e hoje estão aqui, Senhor. Que também aqueles que vão estar assistindo através da internet, que ele também possa ser abençoado e que a sua graça possa alcançá-los também. É o que eu te peço e te peço orientação para tudo que vai acontecer aqui, Senhor, em nome de Jesus. Hoje é um dia especial, nós estamos aqui para lembrar do momento especial que o Senhor Jesus passou naquela cruz. E esse culto, ele é especial para a gente lembrar desse dia. Então, você coloque no seu coração, cante esses louvores que nós vamos estar cantando e dê o seu melhor para isso. Esse louvor que nós vamos estar cantando agora, ele fala teu sangue, aquele sangue que ele derramou na cruz por nós. Então, coloca seu sentimento, porque pelo Senhor Jesus, ele é merecedor. Vamos louvar, irmãos. Thank you.
Boa noite. Graça e paz, irmãos. A palavra de Deus em Filipenses 4:4 diz assim: alegrem-se no Senhor, novamente direi, alegrem-se no Senhor, né? E é uma alegria grandiosa estar com vocês aqui nessa noite. Espero que todo mundo tenha vindo em segurança. Deus abençoe a vida de cada um grandemente aqui nessa noite, nesse musical, né? Vamos estar orando, entregando nossas vidas a Jesus. Senhor Deus, Pai, muito obrigado, Senhor. Eu não conheço o coração de ninguém que está aqui, Pai, mas o Senhor conhece. O Senhor conhece melhor do que Ele próprio. Tem aqueles que vieram com problemas de saúde, Pai. Tem aqueles que vieram com problemas em seus relacionamentos, na sua vida pessoal, financeira, Pai. Eu não conheço, mas o Senhor conhece. O Senhor sabe a preocupação de cada um aqui nessa noite, Pai. O que cada um busca, Pai. Às vezes estão em busca de um caminho, Pai. Pai, eu peço que o que for trazido aqui nessa noite, Pai, o musical que seja, não entregue a nós, só entre como uma palavra vazia, Pai, mas que possamos sair daqui transformados, Pai, abençoados pelo Senhor. A gente sabe qual a importância dessa data, embora muitos ali fora esqueçam qual é o verdadeiro significado da Páscoa, Pai, mas nós sabemos qual o significado e o que significa para nós de verdade, Pai. É a vida, Pai, é a ressurreição, Pai. Pai, eu te peço que o Senhor esteja abençoando a vida de cada um aqui nesse meio, Pai. Dê a resposta que cada um aqui quer nessa noite, Pai. Abençoe todo mundo que está trabalhando nesse projeto aqui, Pai. O Senhor levantou pessoas capacitadas e pessoas maravilhosas, Pai. Em nome do Teu Filho que eu te louvo e te agradeço, Senhor. Amém. Graça e paz, queridos. Você pode se assentar um pouquinho. Eu sei que tem algumas pessoas me vendo mancando e já andaram perguntando para mim por que eu estou mancando, né? Não foi querendo fugir da esposa, não, tá? Ela não tentou tacar nada em mim, ainda, né? Ainda não. Mas ontem, depois da apresentação de ontem, que foi tão gostosa, tão maravilhosa, quando a gente sentou ali, eu estiquei o joelho saiu fora do lugar. Mas acontece, tudo bem. Mas, na verdade, a gente está aqui para mais uma vez louvar e servir ao Senhor. Eu estou vendo que tem alguns convidados conosco, a gente fica muito feliz por você que saiu da sua igreja, né, que não esteve hoje na sua igreja, não que saiu da sua igreja, não é isso não, por favor, não me interprete mal. Você não estava hoje na sua igreja, está hoje nos visitando. Você que não frequenta nenhuma igreja, que está hoje nos visitando, que gostoso ter você aqui comigo, tá? Que gostoso estar junto com esta igreja louvando ao Senhor. Estou vendo o pastor Ezequiel aqui também, que bom pastor que está conosco, fico muito feliz, muito honrado, tá bom, com sua presença, tá? Eu daqui de cima não consigo identificar todo mundo, não consigo. Algumas pessoas eu consigo, mas nem consigo todo mundo, tá? Mas vai ser um momento muito especial. E a gente gosta muito de servir ao Senhor. João, você pode me ajudar? Colocando aqui no meio essa caixinha. A gente gosta muito de servir ao Senhor com nossos dons, talentos. A gente gosta realmente de estar louvando e bendizendo ao Senhor com tudo aquilo que nós temos e aquilo que possuímos. E nesse instante nós vamos fazer através dos nossos dízimos e ofertas. Eu gosto de dizer que devolver ao Senhor nossos dízimos e oferta, na verdade, é um momento de honra a Deus. Só devolve dízimo e oferta aquele que é agradecido, aquele que entende realmente que primeiro o Senhor nos dá e depois a gente devolve. Nós não entregamos algo ao Senhor para ser abençoado, não é assim. Pelo contrário, nós entregamos algo ao Senhor porque nós já fomos abençoados. E quem tem essa consciência, essa mentalidade, participa da obra do Senhor. Todos os membros dessa igreja são convidados a participar, os participantes a estar contribuindo. Você que é nosso convidado, nosso visitante, eu quero dizer para você, não fique constrangido, por favor. Esse é um momento nosso, tá? E Deus tem sido muito maravilhoso com esta igreja. Tantas coisas têm acontecido nos últimos meses e a nossa igreja tem sido tremendamente abençoada por Ele. Mas a gente quer também dar a oportunidade a você, visitante e convidado, sentir no coração o desejo, você pode trazer nesta urna, nesse gasofilácio aqui à frente, enquanto nós cantamos a próxima canção. Se você quiser identificar a sua oferta, o seu dízimo, pega os oficiais, coloque o nome, nós queremos registrar da melhor forma possível, para que dessa forma, no nosso tesouraria esteja tudo certinho, e também que a gente possa também identificar aquelas pessoas que têm participado e contribuído para essa obra. Participe com alegria, com todo o coração nesse instante. Vamos juntos louvar ao Senhor. Fique em pé. Você que quer usar o Pix, está aqui.
o Pix à minha esquerda. Você que está assistindo em casa pode também participar. Se você quiser, tem um Pix lá atrás, naquela estantezinha onde tem alguns envelopes, e todos juntos podemos servir ao Senhor. Já descansamos um pouquinho, agora vamos ficar de pé novamente e vamos louvar. Vamos cantar o louvor Vitorioso És Nosso Senhor Jesus. Vamos louvar.
Queridos, já vamos começar a apresentação e antes de tudo eu preciso dar algumas informações. A primeira informação, nós vamos apagar as luzes e exatamente por isso eu quero dizer que você deve evitar sair do seu lugar, tá? Evitar, as luzes serão apagadas, será um momento muito especial, alguns momentos ficaremos na escuridão, por isso eu preciso muito da sua contribuição, da sua colaboração. Eu preciso que você não use os corredores também durante a apresentação. Nós teremos movimentação de pessoas que vão estar aqui apresentando. Então, por isso, o seu filho, a sua filha, você deve segurar do seu lado, tá bom? Para que, deste modo, não venha acontecer nenhum acidente. Também nós temos câmeras, temos fios, temos instrumentos musicais aqui na frente. E exatamente por isso, eu preciso também que, se você for filmar alguma coisa, que você não passe dessa primeira fileira, que você fique da segunda fileira para trás, tá? Essas orientações é exatamente para que a gente tenha, da melhor forma, esse musical. Se eu sei que está lotado, eu sei que tem bastante gente, tá? Se alguém for ficar em pé, fique nas laterais, tá? Corredor central, nós precisamos de todo o espaço para que esse musical aconteça da melhor forma possível. Nós sabemos que a Páscoa, para nós cristãos, tem um significado especial. É muito importante o Natal, nós vemos as igrejas fazendo muitas coisas para o Natal, mas a Páscoa ela tem um significado muito maior. A Páscoa, na verdade, nós lembramos Jesus Cristo, que se entregou na cruz por nós, e Deus o ressuscitou para nos salvar. Por isso, peço a sua ajuda, a sua colaboração, para que esse momento especial, essa apresentação, seja algo realmente muito maravilhoso para a honra e glória do Senhor. Vamos orar. Obrigado, Deus, por esta noite. Obrigado por estas vidas que aqui estão. Obrigado pelo cuidado que o Senhor tem sobre nós. Derrame graça e misericórdia. Que possamos juntos, ó Pai, te louvar e te servir. No nome de Jesus. Amém. Sejam muito bem-vindos ao espetáculo chamado Vida. Estamos aqui para trazer alegria para você e sua família. Divirtam com os nossos palhaços! Será a próxima apresentação? Deixa eu ver. Tem que ter um jeito. Eu não estou conseguindo. Desisto. É muito difícil voar. Já tentei voar. Já tentei ser engraçado e até malabares nos fazer, mas nada dá certo. Meu amigo, por que está tão triste? Não sei, acho que o meu coração dói.
Como assim? Você já foi ao médico? É muito importante cuidar da saúde. Não, não é esse tipo de dor. É como um vazio. Ah, então é fome. Você comeu alguma coisa hoje? Deixa pra lá. Você não vai entender. Calma, tenta me explicar. Talvez eu possa te ajudar. Não, não, não vai adiantar. Nunca deu certo e eu jamais tenho esperança. Não diga isso. Você é tão jovem. Compartilha comigo. Vamos tentar juntos. Tá bom, você é muito persistente, hein? O meu sonho é ser um grande palhaço. Trabalhar em um circo e fazer as pessoas sorrirem. Mas eu não consigo. Dentro de mim, eu sinto um vazio muito grande. E como eu disse, uma dor no meu coração. Eu sou a criança mais triste do mundo. Eu não tenho nenhuma alegria. Eu queria poder sentir a alegria pelo menos uma vez e encontrar um sentido em estar aqui. Meu Deus, eu já tive essa tristeza. Mas tenho uma ideia. Vou te contar uma história. Histórias? Gosto muito de ouvir histórias. Ai, que bom. Então vem comigo, porque para contar essa história, temos que voltar há muito tempo atrás. Muito tempo atrás? Ano passado? Não. 5 anos? Não. 10 anos? Não, muito mais. Já sei. 50 anos atrás? Não. Ah, agora você não me pega. 100 anos atrás? Calma. Para contar essa história, temos que voltar a milhares de anos atrás. Viver
felizes em perfeita harmonia. Deus os visitava todos os dias. Passeava com eles pelo jardim. Eles eram amigos de Deus. Amigos de Deus. Há muito tempo atrás. Há muito tempo atrás. Não havia espinhos.
Animais, quanta coisa linda! Sim, esse jardim era muito especial. Nele não existia sofrimento, dores, fome, terremotos e nem furacões. E principalmente, todos os dias o homem se encontrava com Deus. Eles eram amigos. Uau, amigos de Deus! Que lugar maravilhoso para se viver! Sim, Deus fez o homem para ser feliz e para que junto cumprisse seu plano. Mas Adão e Eva desobedeceram a Deus e, por consequência, o pecado entrou no mundo. Eu não consigo entender como eles foram capazes de desobedecer a Deus com tudo aquilo que lhes havia apresentado, com tudo do bom e do melhor. Palhaço, sendo sincero,
Cada um de nós é capaz de reconhecer isso em nossa própria vida. E é sempre bom nos perguntarmos, sem temor, quantas vezes rejeitamos o amor de Deus e damos as costas para Ele? Nossa, eu nunca tinha pensado nisso. Mas, e agora? Não tem mais jeito? É o fim? É assim que a história acaba? Não, calma, você é muito apressado. Este é apenas o começo da história. Começo? Como assim começo? Não estou entendendo. Sim, Deus tinha um plano para libertar o humano. Ele enviou seu filho para este mundo. Venha, vou te mostrar como tudo aconteceu. Nações se abalam, os reinos já passaram. Reina Jesus, seu trono é soberano, eterno, ressurreto. Reina Jesus, declaramos que o teu reino chegou. Declaramos o teu reino aqui. Tua glória encheu toda a terra. Os céus te dão louvor. Os povos estão maravilhados. Santo é o Senhor. Santo, santo, as nações cantam. Não há outro Deus que se compare. A criação se prostra diante da tua face. Santo, santo, todo poderoso, santo.
Santo, Santo, as nações cantam. Não há outro Deus que se compare. A criação se prostra diante da tua face. Santo, Santo, Todo-Poderoso. Santo, Santo, as nações cantam. Não há outro Deus que se compare. A criação se mostra diante da tua face. Tua glória encheu toda a terra. Os céus te dão o louvor. Os povos estão maravilhados. Santo é o Senhor. Tua glória encheu toda a terra. Os céus te dão o louvor. E os povos estão maravilhados. Santo é o Senhor. Santo é o Senhor. Santo é o Senhor. Se prostra diante da tua face. Santo, Santo, Todo-Poderoso. Santo, Santo, as nações cantam. Não há outro Deus que se compare. A criação se prostra diante da tua face. Então, palhaço, Jesus veio ao mundo para vencer o pecado. Ele nasceu, cresceu e viveu com a missão de nos resgatar. Mas por que Jesus já não veio como adulto? Acredito que teria sido muito mais fácil e muito mais rápido. Você realmente é muito apressado. Jesus veio pequeno para nos mostrar que é possível viver uma vida plena e pura. Ele nasceu como humano para nos mostrar que é possível ter uma vida de obediência a Deus. E tudo o ajudou. As estrelas, os pastores, os reis, as décadas de aprendizado com seu pai da terra, seu pai do céu, as alegrias, decepções, os choros, tudo o preparou para aquela hora e aquele lugar. Hora e lugar? O que aconteceu? Jesus realizou muitos milagres. Ressuscitou cegos, ressuscitou pessoas, curou cegos. Mas o principal milagre que Jesus faz até hoje é nos libertar do pecado. Nos libertar do pecado? Como assim nos libertar do pecado? Jesus. Sim, ele pagou um preço que nós nunca poderíamos pagar. Ele foi levado ao sumo sacerdote, depois a todo o Sinédrio. Ali buscavam encontrar algo que pudesse culpá-lo, porém em nada puderam achar, até que levaram ele perante Pilatos, o governador da época. Era o único que conseguiria autorizar uma execução. Jesus foi despido, coberto por uma capa, colocaram uma coroa na sua cabeça de espinhos, foi objeto de risos, torturas, espancaram,
não fizeram dele caso algum. Ele era alguém que não queria ver ali. Nossos pecados foi esmagado.
Somente alguém tão puro como Jesus poderia fazer o que ele fez. Jesus verdadeiramente tomou sobre si as nossas enfermidades e as nossas dores. Foi por causa dos nossos pecados, das nossas maldades, que ele foi crucificado. Ele estava sofrendo por causa das nossas maldades. Nós somos curados pelo castigo que ele recebeu. Somos sarados pelo sofrimento dele.
Ele, que era puro aos olhos do Pai, carregou todas as nossas culpas. Sua maior perda garantiu o nosso maior ganho. Por que nos permitiu e suportou tão medonho e perverso ato de crueldade? Porque, para que eu e você pudéssemos ser poupados do sofrimento eterno, para que pudéssemos partilhar da sua glória para sempre. Meu Deus, que amor é esse? Eu não sabia que Jesus teve que morrer por mim. Sim, Jesus se entregou por amor a todos nós. O sangue de Jesus nos lavou. O sangue de Jesus, derramado naquela cruz, nos fez mais que vencedores. O grande eu sou.
Jesus que me lavou. Foi o sangue que por mim derramou, se sacrificou e me salvou. Foi o sangue que me fez um vencedor, se triste. Como você pode se alegrar ao contar ela? Ah, palhaço, não fique assim. Esse não é o fim da história. Algo extraordinário aconteceu. Jesus venceu a morte. Venceu a morte? Como assim venceu a morte? Ah, vamos lá, palhaço, que estamos chegando na melhor parte da história.
Nesta noite você veio assistir o espetáculo da vida. E talvez algumas coisas no dia a dia, na sua vida, nem sempre são o que aparece, ou o que aparentam. Esses dias eu cheguei em casa e a minha esposa estava no quarto e tinha um copo com um líquido assim, cor de limonada. E como a gente tem limão caipira em casa, aquele limão galego, aquele limão rosa, eu falei, ela fez uma limonada, é para ela. Eu falei, vou tomar. Eu cheguei sem pensar e virei. E quando eu virei, aquele negócio desceu queimando. E quando eu cheguei no quarto, corri para o banheiro, fui lavar a boca, fui arrumar. E ela olhou para mim e falou, o que aconteceu? Eu falei, eu bebi aquele copo que você deixou na mesa. Ela falou, seu doido. Lá tinha detergente, vinagre e açúcar para atacar essas moscas que estão aparecendo aí. E tinha ensaio do coral depois. Ai, tem muita coisa que nos engana. Tem vidas, às vezes, de pessoas que nos alegram, mas que no dia a dia vivem uma grande infelicidade. Em Eclesiastes, capítulo 10, versículo 1, diz assim, como a mosca morta produz mau cheiro e estraga o perfume, assim um pouco de insensatez pesa mais que a sabedoria e a honra. Um frasco de perfume que caiu uma mosca, ele estraga toda a essência, tudo que ali está. Você pode até olhar e falar, não, mas parece que ele está perfeito. Você pode até olhar o frasco, olhar tudo que está acontecendo. Você olhar a viscosidade, você pode olhar a cor. Mas na verdade uma pequena mosca, ela pode alterar tudo o que tem dentro. E é assim a vida da gente. Muitas pessoas hoje valorizam mais o frasco, a aparência do que a essência. Não é à toa que no andar, no dia a dia, nós percebemos o quanto as pessoas se refugiam em fingir ser aquilo que não são. Quantas vezes tive que atender no gabinete, nas casas das pessoas, e aonde ficava evidente uma grande falsidade. E quando eu perguntava, por que você está fingindo ser o que você não é? A resposta é, porque eu preciso mostrar a outros que eu dou conta. Não, eu preciso provar quem eu sou. E tantas outras coisas eu já ouvi. Queridos, que terrível. Esse mundo que tanto preserva a aparência, mas esquece e ignora realmente o que está dentro. Conta-se que certa vez, um homem chegou num psicólogo. E ele começou a conversar com aquele psicólogo, e ele dizendo da sua infelicidade, da sua tristeza, da grande dor que tinha dentro do coração dele. E aquele psicólogo conversou e tentou identificar realmente a causa, e foi difícil, uma sessão só não consegue realmente. E ali, por mais que ele conversasse com aquele senhor, ele viu que estava com dificuldade, e ele disse, ele percebeu que ele estava meio sozinho, solitário, e que possivelmente a solidão fosse realmente o motivo da sua tristeza. E aquele psicólogo olhou para aquele senhor e disse, olha, vamos fazer o seguinte, tem um circo que chegou na cidade há alguns dias, e lá diz que tem um palhaço muito bom, que todo mundo se alegra, todo mundo entende o que ele fala, todo mundo se diverte muito. E aquele senhor que estava no psicólogo falou, o senhor quer que eu vou nesse circo? Sim. Você quer que eu vou lá assistir o espetáculo? Sim. E aquele homem disse, o problema é que eu sou aquele palhaço. Eu faço todo mundo feliz, mas não consigo ser feliz. Uma pequena mosca dentro de nós estraga tudo. E é essa que é a situação que muitos de nós vivemos. Vivemos de aparência, porque queremos ser reconhecidos por algo que não somos. Vivemos de aparência, porque não queremos ficar se justificando para os outros aquilo que nós somos. É mais cômodo permanecer como somos do que buscar mudança e transformação. Nunca esqueço quando eu estava lá no arquipélago de Marajó, na ilha de Afuá, citei há pouco tempo, para a igreja. Estava ali e tinha uma igreja com mais ou menos umas 60 crianças, o pastor, a esposa e uma missionária. E eu cheguei para eles e falei, pastor, que legal, culto para as crianças. Ele falou, não, é a minha igreja. Eu falei, o quê? Você só pastoreia crianças? Ele falou, sim. Eu falei, cadê os adultos? E ele me disse, os adultos não querem mudança, não querem transformação.
não querem largar seus vícios, não querem mudar os seus hábitos, não querem transformação de vida. Querem continuar vivendo o círculo da infelicidade, o ciclo do fracasso. É isso que essas pessoas querem. Infelizmente, isso tem acontecido. Eu olhei para aquele pastor e disse: continue investindo nas crianças. Elas vão mudar esta ilha um dia. Queridos, por que, afinal de contas, nós fazemos isso? Eu devo dizer para você que você só sabe quem você é quando você está sozinho. Porque na frente de outra pessoa, na frente do pastor, na frente de um amigo, na frente do seu cônjuge, é fácil fingir ser algo. Mas difícil é quem você é quando está sozinho. É aí que sua máscara cai. É aí que as suas fraquezas ficam em evidência. É aí que seus desvios de caráter são demonstrados. E é aí que descobrimos realmente o quanto a infelicidade e a solidão está dentro da nossa alma, do nosso ser. Esse frasco de perfume, uma mosquinha pequena, por menor que seja o seu pecado, por menor que seja o seu pecado, todos nós somos devedores diante de Deus. Não importa se você fez muito ou se você fez pouco, todos nós estamos diante de Deus devedores. Ele nos deu a vida, e a vida de forma tão plena e tão maravilhosa, e nós não soubemos aproveitar. Pelo contrário, escolhemos do fruto, escolhemos daquilo que na verdade nos afastava desse Deus. Por menor que seja o pecado que você tenha cometido, toda a essência se perdeu. Mas eu devo dizer algo para você. Em João 14:6 diz assim: eu sou o caminho, a verdade e a vida. Ninguém vem ao Pai a não ser por mim. Jesus deixa bem claro que o espetáculo da vida é andar no único caminho e maravilhoso. E esse caminho se chama Jesus. Devo dizer para você, Deus não escuta suas orações porque você tem necessidades. Para de achar que porque você precisa das coisas, Deus é obrigado a te ouvir. Deus não é obrigado a te ouvir porque você passa necessidades ou porque você tem algum tipo de situação a ser resolvida. Não, não é assim. Deus não escuta a sua oração porque sua família é religiosa. Deus não escuta a sua oração porque você usa intermediários para chegar até Ele. Ou é através de Jesus, ou você está perdido. Se tem anjo, se tem uma pessoa, se tem qualquer outra coisa no lugar de Jesus, você está perdido. Entenda isso. Porque Jesus falou que Ele é o único caminho. Ninguém chega ao Pai se não for por Ele. Se não for por Jesus, se a sua oração não for por Jesus, através de Jesus, se o teu clamor não for através de Jesus, se a tua devoção não for através de Jesus, você está perdido numa religiosidade vazia, superficial, se confundindo cada dia com ritos e cerimoniais que você tem vivido. Jesus disse que Ele é a verdade. Ele não é a verdade relativa. Ele não é essa verdade. Isso a gente conhece como perspectivas diferentes, pontos de vista diferentes. Mas, na verdade, Jesus é o absoluto de Deus. Não tem ninguém maior do que Cristo. Não tem ninguém mais santo do que Cristo. Não tem ninguém mais perfeito do que Cristo. Ele está na supremacia de todas as suas virtudes. Se Jesus não for suficiente, mais nada é. Em Hebreus nós sabemos que Jesus é maior do que a lei. Nós sabemos que Ele é maior do que os anjos. Nós sabemos que Ele é maior do que Moisés. Nós sabemos que Ele é o nosso sumo sacerdote que intercede por nós diante de Deus. E Ele é o sacrifício que se entregou por nós. Por isso que Ele é a vida. E a vida de um ser perfeito e santo que se colocou no meu e no seu lugar. Todos nós somos pecadores. Todos nós. A palavra vida aqui no grego, ela não é bios, de biologia, de vida natural, não é isso. A palavra aqui é zoe, que significa vida de Deus. Jesus diz que Ele é uma vida que transcende o que você vive neste mundo. Jesus disse que Ele é uma vida que, na verdade, superabundou de Deus. Aonde o pecado esteve presente, a graça maravilhosa de Deus te trouxe vida, e vida em abundância. É esta vida que nos dá a condição de chegar até a eternidade. Por isso eu devo dizer para você,
Talvez você esteja cansado de fingir ter uma essência tão boa, mas dentro de você se sente uma podridão, um vazio, um abismo que te consome a cada dia. Devo dizer para você, talvez você tenha andado sem direção. Talvez você tenha acreditado nas mentiras que o mundo tem dito e colocado na sua mente. Talvez você tenha sobrevivido e não vivido. Jesus quer fazer a diferença em sua vida. Jesus quer te libertar. Jesus quer te transformar. Jesus quer te libertar daquilo que te escravizou. Jesus quer te fazer com que você possa andar de cabeça erguida, superando o pecado e caminhando com liberdade para a eternidade. Por isso quero convidar você a baixar sua cabeça e fechar seus olhos nesse instante. Quero convidar você, nesse momento, a pensar em tudo aquilo que você viu. Enquanto você assistia essa peça, enquanto você assistia esse musical, você percebeu tantos atos maravilhosos. Deus te fez para ter um relacionamento intenso com Ele. Um relacionamento perfeito com Ele. Mas infelizmente o pecado nos seduziu e nos afastou dele. Jesus é a solução. É Ele que esmaga a cabeça da serpente, é só Jesus. É Jesus que livra os cativos do passado, das tormentas, das angústias, dos traumas que tem tanto te atormentado. É Jesus que pode realmente fazer sentido na sua vida. Fazer com que a verdade venha à tona. Fazer com que realmente a cada momento você deixe de sobreviver e passe a viver intensamente os propósitos desse Deus. Se você entende e reconhece que você precisa de Jesus na sua vida, se você entende que até agora você tem caminhado como o palhaço dessa encenação, sem felicidade, sem alegria, sem realização, sem conseguir fazer nada direito, mas nesse instante você entendeu que é Jesus Cristo que tem um plano especial para você. E Ele quer te resgatar. Eu quero convidar você a fazer uma oração comigo nesse instante. Faça em silêncio, na sua mente, no seu coração. Se você entendeu que há um abismo dentro de você. Se você entendeu que há um vazio. Ore comigo nesse instante. Senhor Jesus, eu careço de Ti. Tanto tentei, mas não consegui. Mas hoje compreendi que o Senhor conseguiu. O Senhor venceu até a morte. E a minha vida eu entrego nas Tuas mãos. Faça morada em meu coração. Transforma o meu ser. Eu confio plenamente em Ti. E é no Teu nome que eu oro. Amém. Querido, se você fez essa oração, fique em pé. Eu quero orar com você nesse instante. Se você fez essa oração, fique em pé. Eu quero orar com você. Graças te dou, Senhor Deus, pelas vidas que aqui estão. Quantos estavam confusos, perdidos, mas o Senhor os resgatou. Pai, quantos aqui, Pai, talvez saíram de casa sem, ó Pai, solução para problemas, com muitas preocupações, com tristezas angustiantes que tomavam conta da alma, mas no nome de Jesus, que todas as correntes do pecado, das maldições, de tudo aquilo que eles trazem do passado, que nesse instante sejam libertadas no sangue precioso do Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Pai, aonde havia setas inflamadas do maligno sendo arremessadas, que o Senhor seja escudo nesse instante de proteção. Que o Senhor possa cuidar, Pai, e trazer nesse momento toda a libertação que precisa. Ministra a cura da alma, Pai. E que aqueles que um dia acharam que nunca seriam felizes, que eles possam sentir nesse instante a felicidade que só pode ser explicada pela presença de Jesus Cristo em nossas vidas. No nome santo de Jesus. Amém. Você pode se assentar.
Liga aí. Quarto. Oh,
devagarzinho por embaixo, Ele. Vai, minha filha. Será o palhaço? Será que ele entendeu? Uau, agora eu entendi! Jesus ressuscitou, eu estou tão feliz! Nossa, é nítido a mudança que vejo em você! Sim, eu estou sentindo Jesus transformando meu coração e recebendo a verdadeira alegria que vem dele. Isso mesmo, Jesus venceu a morte para que pudéssemos ter uma vida plena. Ele prometeu que nunca nos deixaria sozinho, que sempre estaria conosco. Mas para isso, precisamos convidá-lo a fazer parte da nossa vida, do nosso dia a dia. Ah, sabe o que me deu vontade de fazer? O quê? De fazer parte do espetáculo da vida. Posso? Claro que pode. Esse espetáculo é para todos que querem ter uma vida transformada por Jesus. Para todos aqueles que querem ter alegria no seu coração. Qual é o pensamento que se tem, sabendo que tudo coopera pro seu bem? E a cabeça tá tranquila porque sabe que tudo, tudo vai dar pé se Deus quiser. Eu tenho a paz que o mundo não pode entender e se revela no meu modo de viver. Sigo tranquilo porque sei que nada pode mudar aquilo que eu sinto por você. Falou que nunca ia me deixar comigo, falou que sempre ia me amar, não desistiu. Nunca desisti. E a dor que havia no meu caminhar parou. Me lembro bem, foi desde que você chegou. Me iluminou e me ganhou por toda a vida. E a minha vida agora é colorida. Eu tenho amor e levo amor aonde for. Pois quando ninguém mais no mundo me queria, foi teu abraço que me acordou. Não tenho nem palavras pra agradecer, só tenho coração pra te oferecer. Entrego tudo. E o que era preto e branco agora já tem cor. Se me lembro bem, foi desde que você chegou. Iluminou e me ganhou por toda a vida. Ai, é tão bom ver a sua vida transformada por Jesus. Ver o que Ele faz na vida das pessoas que se entregam a Ele. Mas, agora, palhaço, você tem uma missão. Missão? Qual? Sim, de levar a verdadeira alegria para todos aqueles, sua família, seus amigos e todos aqueles que querem ter uma vida transformada por Jesus. Eba, pode deixar comigo. Vamos espalhar esse amor para onde formos, aonde pisarmos. Isso mesmo, que todo ser que respire louve ao Senhor. Em todo tempo adoramos aquele que vive e reina eternamente. Amém.
que respirar. Louva ao Senhor, louva ao Senhor. Te louvo nos vales e nos altos montes. Te louvo na angústia, em tempos de paz. Com povo cercado dos meus inimigos. Sentar um pouquinho, você pode, crianças, cada um com seus responsáveis aqui em cima, agora, aqui em cima, ou com uma tia, com um tio, isso, pronto, aqui em cima, aqui mesmo, você pode se sentar um pouquinho, rapidinho, nós queremos falar um pouquinho do que é a primeira Igreja Batista de Assis Chateaubriand para você conhecer. Gabriel, não os avisos, aqueles slides rapidinho, bem rapidinho, só para você saber um pouquinho mais da nossa igreja. Primeiramente, a igreja é composta por uma liderança ministerial, onde eu sou o pastor presidente da igreja, o Rafael, cadê o Rafael? Vem para frente. Rafael é nosso ministro de adoração da igreja, responsável por esse evento. Cadê a Patrícia? Cadê a Patrícia?
Patrícia é a nossa ministra de oração da igreja e também cuida das crianças e da parte de mulheres também da igreja, também estão debaixo dela, tá? Só para você entender um pouquinho mais. A nossa igreja ela tem diversos ministérios, para você entender um pouquinho mais. Rapidinho, Gabriel. Vamos, próximo slide. Mais rápido, rapaz. Vamos lá, esse já foi. Esse já foi. Ah, eu tenho aqui, Gabriel, estou olhando aqui. Nós temos o ministério de oração. Todas as coisas começam por oração. Nós dizemos isso na hora do planejamento. Nós começamos por oração. Sem oração, nós não começamos nada. É esse o nosso princípio. Por isso, a oração ela tem a sala de oração, a oração no hospital que fazemos nas sextas-feiras, o grupo de WhatsApp, onde chega um pedido de oração, é publicado lá, você tem que caminhar para essa moça. Tá? A semana de oração, uma vez por mês, nós tiramos 7 dias para orar por motivos diferentes. E na última sexta-feira de cada mês, nós fazemos jejum. Nessa semana, nós fizemos... o jejum antecipamos devido ao musical. Próximo ministério, Gabriel, temos depois. Uma vez que nós oramos pedindo a direção de Deus, nós fortalecemos a nossa fé e os princípios através da palavra de Deus. Nós temos a educação cristã. Todos os domingos, às 9 horas da manhã, temos classe para as crianças pequenininhas, maiorzinhas, para os juniores, para os jovens e adolescentes, para os adultos. Nós temos a classe de integração e tudo isso nós queremos para que você se fortaleça e seja um crente fiel ao Senhor. Próximo ministério, Gabriel, depois nós temos a adoração, que faz parte desse musical, onde nós temos a equipe de louvor, as artes cênicas, coreografia, dança e toda a parte de sonoplastia. Tá? Então, isso que aconteceu hoje é através desse ministério de adoração. Na verdade, todos os ministérios da igreja estiveram envolvidos, tá bom? Mas a adoração que promove, que toma a frente. Próximo slide, Gabriel. Serviço, onde nós temos o pessoal da diaconia, nós temos a recepção, estacionamento e a parte de ação social, que é o ministério que a gente chama de justiça social. Próximo slide, Gabriel. Nós temos os ministérios específicos, onde nós temos o ministério infantil, que durante nossos cultos à noite, eles trabalham em salas com crianças de idades diferentes. Nós temos a juventude. Nós temos os jovens adultos. Nós temos as mulheres. Nós temos os homens. São os ministérios específicos. Nós temos mais áreas ainda que atuam em nossa igreja. Vamos lá, Gabriel. A parte de comunicação. Aqui nós temos a parte de projeção, a parte de transmissão. Tudo que você viu aqui hoje sendo apresentado está no nosso Facebook, no nosso YouTube, canal do YouTube, Instagram. Você pode seguir e deve seguir. Tem uma equipe que trabalha com isso. E também temos a mídia, as mídias sociais, onde a Miriam e eu postamos muita coisa ali que você pode também estar acompanhando. E também, Gabriel, temos ainda... A parte missional, porque a igreja ela tem uma vocação, ela tem um chamado. E nós trabalhamos com missões e evangelismo. No mês de abril, nós vamos trabalhar a campanha de missões mundiais, pensando nos nossos mais de 1.500 missionários batistas brasileiros que estão espalhados pelo mundo. Tá? Nós temos a capelania empresarial, onde todas as quartas-feiras e sábados o pastor faz uma atividade em várias empresas. E temos a capelania militar também, onde todas as segundas-feiras o pastor está lá na polícia militar acompanhando também esse povo também. Nós temos ainda a parte administrativa, onde tem a diretoria e a comissão fiscal, o conselho fiscal. Tudo isso é um pouquinho do que é a igreja na organização. Porém, ela é composta de pessoas, que algumas estão aqui, outras estão sentadas. E nós louvamos a Deus por sua vida e por você fazer parte da primeira igreja batista de Assis Chateaubriand. E eu quero deixar alguns avisos para você. Primeiro aviso, você que é homem, quarta-feira que vem, nosso encontro de homens. Quarta-feira nós vamos estar aqui, vai ser um momento especial. Nós queremos te convidar, você mulher que está cansada de ver teu marido em casa, manda para cá na quarta-feira, 19h30, nós vamos estar se reunindo, se não chover, ali, tá? Vai ser um momento bem descontraído, gostoso e de grande crescimento para todos nós. Próximo aviso, Gabriel. Também, pessoal, próximo domingo, tá? Aliás, só antes desse aviso, Gabriel, do próximo domingo, sexta-feira que vem nós não estaremos no hospital, né, ministra? Isso. Na sexta-feira que vem nós não estaremos, na outra sexta-feira retornamos. No sábado teremos nosso encontro com a juventude. Né? Isso. Às 19h30. E no próximo domingo nós não teremos nosso encontro da Escola Bíblica Dominical, porém, todavia, entretanto, contudo, às 8 horas da manhã você é convidado a vir tomar um café com a gente aqui. Jesus ressuscitou de madrugada, tá? Mas a gente vai tomar café um pouquinho mais tarde, tá? Então, você é convidado a vir às 8 horas da manhã para tomar café com a gente. Às 9 horas vamos ter um momento de celebração, de alegria, porque Jesus ressuscitou, tá bom? E tem mais algum, 8 horas da manhã um café, às 9, ali está às 8? Isso. E o outro recado é o seguinte,
Você que está conosco pela primeira vez, por favor, eu quero pedir para você. Esse link está lá atrás, naquele mural. Eu quero pedir encarecidamente para você. Se você quiser pegar seu celular e fazer agora, você pode. Se você quiser tirar uma foto para fazer em casa, você pode. Eu quero muito conhecer você. Eu quero saber quem você é. Você vai entrar num formulário onde você vai poder colocar seu nome, o seu celular, se foi a primeira vez que você veio na igreja, se você quer conhecer mais a igreja e se você quer conversar com o pastor. Eu terei a maior alegria de poder te responder e enviar as informações que você precisa. Tá bom? Então, esse é o QR Code. Está lá no mural à minha esquerda, tem lá também. E eu vou passar também para todos os irmãos da igreja, membros da igreja, para que se você quiser, você pede para um membro da igreja, ele passa para você o link desse formulário, porque eu quero ter um contato contigo, uma proximidade com você. Tá bom? Pode tirar, Gabriel. Obrigado. Queridos, quem está conosco pela primeira vez? Só para eu saber. Ah, quanta gente, olha. Então tá bom, deixa eu contar um segredo para você. Geralmente, na primeira vez, a gente dá presente. Hoje a gente segurou porque está todo mundo trabalhando. A próxima vez que você vier, pela primeira vez, sem seu evento, você vai ganhar um presente. Tá bom? E se for domingo que vem, vai ser melhor ainda. Tá? Tá bom? Nós vamos ficar mais felizes ainda. Tá bom? Fique em pé. Nós queremos, esse grupo quer orar por você. Mas não só isso. Assim que a gente terminar a oração, eu quero pedir encarecidamente que você espere. Esse grupo vai descer e eles querem te abraçar, te cumprimentar e agradecer, porque você veio celebrar com a gente. Então aguarde, esse grupo inteiro vai descer e vai fazer um corredor lá para você. Não é corredor polonês não, tá? Fica tranquilo. É um corredor de bênçãos, onde nós queremos realmente mostrar o quanto amamos você e queremos que você volte outras vezes para estar conosco. Que a graça do nosso Senhor Jesus Cristo, que o amor de Deus Pai e as consolações do Espírito Santo estejam presentes em nossas vidas. Que cada dia, Pai, possamos te servir de coração. E que o Senhor nos use para a honra e glória do seu santo nome. E é no nome de Jesus que oramos. Amém. Deus te abençoe.